Tudo bom, pessoal? Mais um vídeo de resposta aos haters. A Marina diz, eu quero deixar aqui a minha reclamação. Ei, rapaz. Vamos à reclamação da Marina. Lembrou aquele, de novo, aquele, o Chico da Tiana lá, do, da, da Vila da Cachorra Molhada? Semana passada eu pedi pra eles porem aqui, ó, eles não colocaram, coloca aqui o... Eu acho que é Chico da Tiana, é a reclamação do dia, eu acho que é o canal dele que é super engraçado. Vamos lá, Marina, vamos à reclamação do dia. Mandei um e-mail para Toledo no dia 11 de novembro e só me retornaram no dia 13 de manhã. Meu caso é urgente e eu não sei porque demoraram tanto. Deixa, deixa eu só ver um negócio aqui, Marina, deixa, deixa eu só ver aqui no, no calendário. 13 de novembro, né? Sim. Novembro... é, foi o que eu imaginei. É que na verdade, o Marina, é o seguinte: ó, no dia 11 de novembro que você falou aqui, que você mandou uma mensagem, foi sábado, e dia 13, então, foi segunda. E por coincidência, dia 10 de novembro foi Veterans Day aqui nos Estados Unidos, então era feriado aqui, mas minha secretária ainda responde, porque é, nós temos dois telefones, um fica nos Estados Unidos e o outro fica no Brasil. Se um não, não pegou o outro, vai pegar. Então ela poderia ter respondido, mas ela não respondeu, porque era sábado, Marina. Você tá ansiosa. Calma, ela respondeu na segunda. Você mesmo falou aqui, tá? Marina, você quer entrar com um processo com os Estados Unidos, não é nem contra o consulado, é contra os Estados Unidos, porque eles negaram seu visto baseados no fato de que você não tem patrimônio no seu nome e você não tem um emprego, ou seja, você não tem nenhum vínculo com o país. Cara de pau. É uma injustiça isso? É uma injustiça, Marina? Eu acho que você deve ver melhor essa história, tá? A secretária da Toledo queria me cobrar uma consulta para falar com um advogado. Sim, é normal isso. Se eu não tenho bens e não tenho emprego, como é que ela acha que eu vou ter dinheiro para pagar uma consulta? Ela é burra. Sim, é, devia ser demitida. Eu vou pensar nisso, hein? Marina, realmente Fez todo sentido o que você falou aqui. Se você não tem dinheiro para pagar uma consulta com um advogado, como é que você ia ter dinheiro para pagar a viagem para os Estados Unidos, que é 30 vezes mais caro, Marina? Marina, se o consulto está assistindo esse. se ele lê esse negócio aqui. Ele não vai só é, cancelar, ele não vai negar o seu visto de turismo, ele vai negar a sua existência, porque você não está se ajudando. Olha o um monte de besteira que você está falando aqui, Marina. Por favor, né? É a verdade. Eu só queria um advogado para me ajudar a processar os Estados Unidos. E vocês estão me privando do meu direito como cidadã. Ué, como assim? Eu estou te privando do seu direito como cidadã? É, você tem o direito a um advogado Se você não puder, o Estado vai conceder um a você Então vá procurar um advogado do Estado Se você quer um advogado gratuito Vai lá, bate na porta oh, Doutor, seguinte, eu quero processar os Estados Unidos Não é consulado, não É os Estados Unidos, tá? E vê o que ele vai falar pra você, Marina não, eu Quero uma indenização Pela humilhação que passei Por ter perdido meu tempo, meu dinheiro no consulado Isto é preconceito É crime e eu exijo justiça. Eu acho que você deveria exigir um psiquiatra antes da justiça. Vai te ajudar bastante, tá, Marina? Mas fica a minha dica aí pra você. É. Maria Aparecida Lima. Senhor Daniel. Maria Aparecida. Deve ser Dona Maria Aparecida. Eu também não consigo imaginar uma menina de 15 anos chamando Maria Aparecida. Então, Dona Maria Aparecida. Muito respeitosa, já começou me chamando de Senhor Daniel. Muito obrigado, Dona Maria Aparecida. Senhor Daniel, eu vou deixar um conselho e o senhor segue se quiser. Obrigado, sim, obrigado por me dar essa opção, inclusive, de seguir o seu conselho se eu quiser. Obrigado, dona Maria. Falei para vocês, dona Maria, gente boa. Aham, uh -huh. sei. O senhor brinca muito com este assunto de casamento nas redes sociais? E casamento é coisa séria. Não, dona Maria, eu não brinco com casamento na rede social. Eu brinco com casamento na minha vida, casei quatro vezes. Por isso é só isso que eu falo. E eu tiro o sarro de mim mesmo, dona Maria. O senhor parece se orgulhar de ter quatro divórcios. Não, não sei se é mergulho. Nunca pensei nisso, dona Maria. Vou pensar. Mas saiba que eu fiquei com meu marido por 41 anos. Pelo amor de Deus, cara. É, é impressionante o grau de maldade que vocês têm. E só me vi sozinha quando ele morreu aos 59. Nossa, ele casou com a senhora com 18? Casou com a senhora com 18, dona Maria. Pois é. Bom, fiquei com meu marido 41 anos e só me vi sozinha quando ele morreu aos 59 anos. Separação para mim nunca foi uma opção, viu? <laughs> Dona Maria, isso aqui senhor não precisava ter falado, que ficou até engraçado. Parece que a única opção que seu marido tinha era. <laughs> ou, ou morria ou ia ter que continuar com a senhora aqui mais 40 anos, né? <laughs> Desculpa, Dona Maria, mas. Foi a senhora que escreveu isso aqui, né? Foi a única opção que ele tinha pra se livrar, era morrer com 59 anos. Jovem, uma criança. Não, melhor. Para, chega, cansei da vida. 41 anos do lado da dona Maria. Você é fã do Fábio Júnior, por acaso? Ele é muito feio e não serve de exemplo para nada, sabia? Bom, dona Maria, se ele é muito feio, eu não sei, mas que ele tem uma lábia, não sou fã do Fábio Júnior. Não sei nenhuma música do Fábio Júnior, tá? Mas se ele é feio, eu também não sei, porque não faz meu. Não é meu, a minha opção, mas é, que ele tem uma lábia miserável, ele deve ter, né? Porque eu acho que o Fábio hum. Júnior casou sete, oito vezes aí, eu lembro que ele, ele só tava com mulher bonita, o, o Dona Maria. É, não, não, não sou fã dele. Mas eu, eu acho que até o Fábio Júnior, nem ele deve ser muito fã dele mesmo, né? Porque assim, ele pode ter pego um monte de mulher, mas o filho dele em rede nacional, falar que. Oh, me desculpe por ser homem, eu tenho vergonha disso e começar a chorar. Pro Fábio Júnior, isso eu acho que deve ter sido pesado, dona Maria. Eita porra! Dona Alzira diz: Vivo com meu marido há 36 anos. Viram só? Quem está casado há 36 anos, com certeza não tem quinte, né? Mas não somos casados. Hum, ok, então ele também não é seu marido, né, dona Alzira? É, tá bom. Temos sete filhos. Eu tô, re... eu, eu tô repensando essa questão de ser seu marido. Temos sete filhos e todos os seis são trabalhadores. Eu não sei se a senhora, dona Alzira, errou na matemática ou se tem um dos seus filhos que não é tão trabalhador assim, né, dona Alzira? Aqui, ó. Só uma menina que deu errado. Ah, agora entendi. Agora entendi, dona Alzira. Por isso que a senhora falou que seis filhos são trabalhadores e uma menina deu errado e está pagando pelos seus erros. Entendi. É, geralmente é assim que funciona. Eu fico triste de ver essas pessoas falando mal do presidente Lula. Claro, dona Alzira, lógico, a sua filha tinha que dar errado. Tá pagando pelos erros dela, né? E seus outros seis filhos tão, são todos trabalhadores. E a senhora gosta muito de fazer filho, né, dona Alzira? Sim. Só não lembra, dona Alzira, que eu comecei falando sobre a história do da luz eletrônica aqui. Talvez se a senhora fizer uma vaquinha entre todos esses seus filhos, a senhora consegue comprar uma televisão. E aí eu acho que a senhora vai ter mais entretenimento dentro da sua casa. Fica a dica, talvez reduza aí o custo da família, né? Eu fico muito triste em ver essas pessoas falando mal do presidente Lula. Também fico triste. É mentira. Uh, ele nasceu aqui na nossa cidade. Olha aí mais uma dica da Dona Alzira. E todos conhecemos ele desde pequeno. Dona Alzira, vem uma dúvida agora aqui para mim assim. Já que a senhora conhece o, o, o nosso presidente Lula, desde pequeno, a senhora deve conhecê-lo, então, desde que ele tinha 10 dedos. <laughs> é, ou, na época, 10 dedinhos, né? Porque ele era pequenininho. Aqui só tem gente honesta e trabalhadora. Bom, menos a sua filha e o presidente. Menos só a sua filha. Eu não vou falar do presidente Lula ou do Dona Alzira, mas a senhora mesma disse que sua filha não deu muito certo, né? É, aqui só tem gente honesta e trabalhadora, viu? vi menos a sua filha. E uma outra pessoa que a gente não pode falar o nome, né? Ele cuida dos pobres porque já foi pobre. Sim, claro, com certeza. E sabe o que é perder tudo. Dislike para vocês. Ok, dona Alzira Maria, muito obrigado pelo seu comentário. É, eu acho que a senhora só. Bom, dentre muitas coisas aqui que a senhora falou que eu não concordo, eu acho que essa aí na sua cidade só tem gente honesta e trabalhadora. A senhora mesma se contradisse, né? Porque a senhora começou dizendo que dos seus sete filhos a sua filha deu errado, né? E está pagando pelos erros de ter dado errado. E o, o tem o nosso presidente também que parece que não foi tão honesto assim, né? Mas quem disse isso não fui eu, foi a Lava Jato. Eu quem sou eu para julgar alguma coisa, né, Dona Alzira? Mas um abraço para as pessoas da sua cidade. Abra o olho, Mônica Simão Luz. Ora, talvez ela quis escrever, olha, mas ela escreveu orra, o-h-a, Vi seu vídeo e até ia com a sua cara. Mas agora, não. Ela escreveu mais, m-a-i-s. Então vamos tentar ler aqui, ó orra, vírgula. Vi seu vídeo até agora, e até ia com a sua cara. Mas agora não vou mais. É, esse outro mais aqui tá certo. o, o Mônica, esse outro mais tá certo. É, realmente. Mas o primeiro mais não é mais, é mais, tá? Tem uma tia que não é muito simples e não consegue sustentar quatro filhos. Eu acho que ela quis dizer que a, que a tia dela é pobre, foi isso que ela quis dizer. E ela precisa sim de ajuda do governo. Exato, foi isso que eu falei. O marido dela saiu de casa e não ajuda em nada. Bom. E quem disse que isso é problema meu? E o que, que a gente tem a ver com isso, oh, minha amiga Mônica? O que, que a gente tem a ver com o fato do marido da sua tia tendo embora, largado ela com quatro filhos embaixo do braço. Não sei de nada, não sou. Mano. Não soube escolher direito, né? A gente não tem nada a ver com isso, Mônica. As crianças, não, as crianças precisam sim, não precisam não. As crianças precisam, tá? Então, no plural aí. São muitas, inclusive. As crianças precisam sim de ajuda e você não sabe o que ela passa para criar esses meninos. comigo, não. Esses meninos, né? Mas, é, Mônica, eu não sei o que ela passa, e eu, eu honestamente, também não tenho nada a ver com isso. Porque ela teve quatro filhos, ela optou por ter quatro filhos, né? E eu, eu imagino que algumas pessoas aqui vão falar assim: Não, ela não optou, isso aconteceu. Ué? Deixa se safar. Então ela foi violentada pelo marido lá. Então Ela optou, né? Se não fosse o dinheiro do governo, ela não teria condição, viu? Não, não vi, não vi. Porque o dinheiro não é do governo. O governo, o dinheiro é nosso que pagamos os impostos. Passou a tia ficar fazendo filho, Mônica. Pô! Oh. Não, se você quer receber ajuda aí, pelo amor de Deus, pelo menos venha, veja da onde está vindo o dinheiro, porque senão vai parecer que realmente o Lula é trabalhador está trabalhando ali para pagar, ajudar os pobres. Não é, ele está tirando dinheiro da gente para pagar. É esse tipo de coisa Só sua tia fica fazendo filho, ô Mônica. Não tá legal esse negócio, né? Eu ganhei, mas não dá para fazer as coisas. Porque se sua tia pode receber benefício por ter quatro filhos, eu quero pelo menos o meu benefício por ter um. Eu escolhi só ter um, né? Mas eu, eu tenho direito, como cidadão, tenho também o mesmo direito. Ah, mas você não pode, porque você trabalha, você é empresário, você não precisa. Isso não tem nada a ver, não somos todos iguais perante a lei. Então eu quero meu benefício também. Tá, é claro. Ninguém quer nada seu, não. Não, só o imposto <laughs> para pegar o meu dinheiro para pagar essas coisas. Como é que é? Só quer o que é direito do povo brasileiro. Concordo com você, Mônica. Concordo do povo brasileiro. Eu também sou brasileiro. Tenho um passaporte brasileiro. Nasci no Brasil. Sou cidadão brasileiro. Concordo com você. Se é para pagar para sua tia, tem que pagar para mim também. E tem que pagar proporcional, senão é desigual. Né? Se sua tia fez quatro filhos, o problema é dela. Eu acho que tem que pagar para todo mundo. Tem que ser igual para todo mundo. Se é pra distribuir, é para distribuir igual para todo mundo. Senão não somos todos iguais perante a lei, Constituição Federal. Certo? <music> Cute, girly, causa. Sei lá. Garotinha fofa, causa. Tá pegando fogo, bicho! Eu não entendi se é. Se é causa de causar ou se é causa, talvez, ser um. Sei lá. Me chamo Priscila e moro em San Diego há dois... Ah, agora entendi. É, K usa. Só que ela escreveu tudo junto. K usa. Então é a garotinha fofa da Califórnia, Estados Unidos. CA de Califórnia, USA, usa. Então é a garotinha fofa. Garotinha fofa Priscila mora em San Diego há dois meses. Aqui é tudo lindo e não existe essas coisas que você fala de ilegais. É, garotinha fofa. San Diego é um lugar que você... Não tem realmente ilegais, não. Verdade. Todos trabalham muito e são educados. Tem um povo maconheiro. Eu, eu ia dizer isso, garotinha fofa para você, talvez você esteja muito perto desse povo maconheiro e, e esteja entrando aí na sua mente toda essa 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 vibe, paz e amor aí, a ponto de você não enxergar o que tá do lado, né, o garotinha fofa. Claro que eu acho que não faço apologia da maconha. Eu acho que quem quiser fuma, quem não quiser não fuma. Tem um povo maconheiro como eu. Não, como em qualquer. Que ela escreveu. Enfim, ela escreveu eu, mas eu imagino que ela quis dizer em. Tem um povo maconheiro como eu, em qualquer lugar do mundo. Ela escreveu como eu, qualquer lugar do mundo. Mas isso não atrapalha em nada. Eu fumo há 30 anos. Todos os dias. Todos os dias, não pulo nenhum. E não tô viciada. Nunca. Vi um latino aqui. Nossa, você nunca viu um latino aí? Nunca vi um latino aqui. E o que você fala é mentira. Tem sim muitos negros, mas não latinos. Ok, garotinha fofa. Eu vou fazer o seguinte: eu vou tentar acessar aqui uns dados aqui sobre essa questão. Deixa eu só ver se eu consigo uma informação aqui. Bacana. Vamos lá. Garotinha, vou fazer é o seguinte, eu vou passar para você aqui uma coisa que eu tentei entrar rapidinho aqui pelo próprio tablet, vamos ver se, se dá. O Censo, a pesquisa Censo, tá? De 2021, ela diz que tem 3 milhões e 300 mil habitantes aí na sua região, dos quais 35% são hispânicos e latinos, ou seja, mais de 30%, mais de um terço da população aí é hispânicos e latinos, e você não viu nenhum hispano e latino aí. Aham, uh -huh. uh -huh. Perfeito, perfeito, perfeito. E aí você diz que tem muitos negros, mas aqui na pesquisa Census 2021 diz que 60% da população aí em San Diego são brancos. Eu acho. Que essa galerinha de maconheiro que você anda andando aí, ô garotinha fofa Priscila, não, não tá te fazendo bem. Eu acho que você tá vendo coisas, viu? Se é que você tá realmente falando com os maconheiros, né? Tem uns cogumeleiros aí que às vezes escrevem aqui também. Eles ficam mais doidões ainda aí. Pode ver pra mim um chá, meu bem, faz favor. Fuma aqui e toma um chá. Fuma aqui e toma um chá. Fuma aqui e toma um chá e fica numa boa. Luke Fallon. Eight. Um, um look bandidão seu otário o oh, oh Luke look oh, você já começa assim cara a gente eu ainda tava brincando aqui com você seu otário KKKKKKK ah não aí não ele está falando ali mete a bala nele mata não fiz um k mais foi só seis que ele colocou aqui você acha que eu acredito que tu mora no Texas KkkK, tu deve ser um favelado carioca que paga de patrão nos estates. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Pra pegar a mina, mané. Kkkkkkkkkkkkkk. Fiz um a mais de novo, ele pôs seis aqui. Velho truque de falar que é gringo pra pegar Maria Chuteira. X-U-T-E-R-A. Maria Chuteira. KKKKK, agora eu fiz sério, falou só assim. Conheço teu tipo, babaca. K, k, k. Mas é o Coringa esse cara que ri de tudo que ele fala? Cada frase que ele faz aqui, ele termina com KKKKKKK. Às vezes seis, às vezes três, às vezes cinco. É sempre assim. Eu acho que ele não usa números pares, por isso que ele não põe quatro KKK. Tu deve pegar... Tu não deve pegar nem carona... Com esses videozinho ruim Dirigindo para falar que é gringo KKKKKKK Nossa, o, o look bandidão é, Enfim, eu não sei o que te dizer Primeiro que eu não tô querendo Pegar mina chuteira nenhuma Não sei nem o que, que é mina chuteira Maria chuteira Deve ser aquelas moças que se interessam Por quem joga futebol Pode ser isso Acertou, ah miserável Eu não moro no... Te... Ok não preciso provar nada pra ninguém, oh, meu caro. Se não quiser acreditar que eu moro no Texas, não faz diferença nenhuma. Se quer achar que eu moro na favela, eu acho que você mora na favela com esse vocabulário aqui. De repente, a gente é até vizinha, a gente não sabe, então, ô oh, oh, Luke Bandidão. <laughs> Josi Psique 88. Nossa, Josi Psique. Olha, estou muito chateada com você. Me inscrevi no seu canal por causa do Schwarza. Ô, oh, Schwarza, Schwarza, meu amigo Schwarza. Schwarza, um abraço pra você, cara. Faz tempo que a gente não conversa. Vamos marcar um vídeo junto aí. E você nunca mais falou de Houston. Pô, eu falo de Houston todos os dias. Todo mundo sabe que o que rola por aí. Opa, ixi, já ficou estranho esse papo aqui. Sabemos que a NASA esconde a verdade sobre Roswell e que as pessoas aí têm que fazer voto de silêncio. Bom, vamos lá, vamos, vamos lá, Josi, Josi, assim ó, eu vou te contar a verdade agora aqui, mas olha, não conta pra ninguém eu tô falando só pra Josi aqui, vocês por favor não prestem atenção no que eu vou dizer, Josi, toda vez que alguém vem morar em, em Houston, a gente hum. recebe o contrato de aluguel da casa e um outro contrato do governo, vem escrito ali Top Secret, tá não é Top Gun, é Top Secret e aí, vem escrito ali você abre e assina ali o voto de silêncio você não pode comentar sobre alguns assuntos. Então, sobre Roswell, especificamente, eu não posso te dar a informação que eu tenho, tá? Senão, coisas ruins acontecem. Eles, lembra do, do eles? Eles vêm nos, nos perseguir e eles vão nos expulsar de Houston, certo? Então, não posso te falar esses segredos que você quer ouvir. Stallone italiano Silva. Stallone italiano. Será que ele é Parente do Sylvester Stallone ou ele quis dizer garanhão italiano? Porque Stallone em italiano quer dizer garanhão, né? então o, o, o garanhão Silva aqui. Hum. Você é ridículo, poxa Silva. Eu acabei de levantar sua moral aqui. Hum. Vamos lá, você é ridículo, ridiculamente ridículo. Nossa, ridículo mesmo, hein? Você é ridículo. Ridiculamente ridículo. Não, eu quero PAVA! O seu cheiro. Eu quero PAVA! Como que alguém pode ser ridiculamente ridículo? Vi seu último vídeo de resposta aos haters e dizer que iria gostar de ser processado por um ministro é uma falta de respeito com o STF. Tomara que algum político veja esse vídeo e aí eu quero ver o que você vai fazer. Ué? Tomara que ele te processe e tire seu passaporte. <laughs> Ô, ô garanhão Silva, vamos lá. Se você escrever no Google Daniel Toledo advogado João Dória você vai ver que eu fui a pessoa que entrou com o pedido de instauração de inquérito policial contra o governador você vai ver que eu fui parecerista no caso do Weintraub você vai ver que eu não tô nem aí se o, o, o ministro vai me processar ou não tá eu já disse eu repito aqui para vocês ser processado por um ministro brasileiro para mim é um aval de idoneidade para mim seria maravilhoso se eles quisessem me processar por qualquer coisa para mim é aval de idoneidade um, um vou dar um exemplo para vocês não estou dizendo que o ministro seja tá mas se um picareta vier falar mal de mim para mim, aquilo ali é uma honra. Eu já falei isso num outro vídeo. Alguém que é um canalha vir tentar falar alguma coisa, estar em desacordo com algo que eu falo, para mim é um elogio. Então, honestamente, eu gostaria muito que algum ministro aí arranjasse alguma razão para de repente tentar me processar por alguma coisa. Tá? É, de verdade eu ia ficar eu ia ficar de verdade eu ia me sentir feliz mesmo por responder um processo desse porque não são todos né que que, que tem essa oportunidade e com relação a ele tirar meu passaporte o, o garanhão italiano 10/ eu tenho outros dois tá não teria problema nenhum se eventualmente ele resolvesse bloquear meu passaporte por qualquer coisa eu tenho outros dois e ele não tem jurisdição sobre nenhum deles então por mim também não ia fazer muita diferença. Já que o Brasil brasileiro aqui disse que eu sou idiota e tudo mais, e, e beleza, Brasil brasileiro. Eu recebi hoje de um inscrito do meu canal, no mesmo vídeo em que você comentou um vídeo do Ian. Onde ele fala, uma coisa foi super legal, foi super legal, foi super bacana, eu fiquei em dúvida, eu vou pôr aqui para vocês, tá? É, onde o Ian assiste um filme lá, e ele fala assim: esse é um filme. Muito fascista. Esse filme é muito fascista. Esse filme se trata de um cristão salvando criancinhas. Olha que imagem fascista é esta! Vou deixar aqui pra vocês. Depois a gente vai pra próxima. O filme Som da Liberdade, você pode falar sobre... Eu sei do que você tá falando, é desse filme fascista. Né? É um filme fascista que está sendo muito propagado pelo Brasil Paralelo, aqui no Brasil. Só que eu não vi o filme ainda, então eu não sei. Mas é um filme que, que tem a, É, é um, um cara cristão salvando crianças. É bem essa coisa do salvem as criancinhas, né? É filme que não exato, é um filme que non. E eu espero pior, mas eu preciso conseguir ver o filme ainda para ver qual que é o, o tamanho da bucha e, e entender qual que é a tática que eles estão usando. Eu vi propaganda desse filme no canal do Tio, deve ser o Brasil Paralelo que tá impulsionando. É o Deus Não Está Morto em Deus Não Está Morto é outro filme reaça É, imaginei que era um Deus Não Está Morto, mas muito mais chapéu de alumínio Bom, Brasil brasileiro. Se a imagem de um homem cristão salvando criancinhas é a imagem do fascismo, eu acho que vai ter um monte de gente fascista comentando aqui. Vamos lá. Vamos lá. História de tudo junto, tá? história desvendada da DAP. Por que você encanou com o Ian? Eu não me encanei com o Ian, pelo contrário, eu fiz só um comentário num vídeo de um react de outra pessoa comentando uma determinada situação e aí parecia Abelha no mel. Vem um monte de gente aqui vomitar. E esses aqui são os mais leves. Outros, eu, inclusive, eu cortei porque os palavrões que vinham são absurdos, né? E sem falar nos erros de português. Pô, não vou falar nisso. Ô, oh, pessoal, segue o Ian. Mas segue um professor de português também, por favor. Na época que eu estava no Brasil, tinha lá oh, o. que era o professor Pasquale segue lá também. Segue o Ian, segue. Não, não, não deixa de seguir o Ian, mas segue o outro de português também. Porque, putz, tá difícil demais. Receba, é que o cara da luva de predeiro, o melhor do mundo. Obrigado, meu Deus. Dai Pig Die. Vocês se lembram da Die Pig Die? Sim. Comentou novamente aqui. Die Pig Die diz: Como disse antes, estes seus vídeos são ridículos. Em você pensa que era é para zoar com inscritos. Não podemos dar opinião, não? Parece mais um marxista. Se Karl Marx lesse esse seu comentário, die Pig ele agora estaria se revirando no túmulo. Porque é exatamente o, o contrário do que você disse. Eu acho que você nunca teve a oportunidade de ler Marx. Algumas pessoas leram, outras entenderam. Né? Mas machista e marxista são duas coisas distintas. Eu acho que você quis dizer machista, porque a próxima palavra é. Você me chamou de marxista, bolsonarista, ou seja, eu acho que você quis dizer bolsonarista também, é, fascista é, e altruísta. Nossa. Nossa senhora. Dai, você tem ideia do que significam essas coisas? Eu acho que é, você quis dizer machista talvez, porque marxista e bolsonarista como você disse, não tá combinando, tá? N não tá, não tá, não tá dando liga. E depois você me chama de fascista e altruísta. Você sabe o que, que é um altruísta? Não. E só pra tu saber, o Dai D I E é de diana <laughs> É de Daiana, D A Y A N A. Entendi, entendi, Dai. É D I E. Vem das iniciais de D-A-Y-A-N-A. -A -A. Com certeza, marxista. Meu nome, seu babaca, perdeu uma inscrita. Parabéns. Essa eu tenho que concordar com você. Parabéns mesmo para mim, o DAI, porque não acho que você teria muito a agregar com esses seus comentários aqui, porque ia confundir as pessoas, né? As pessoas não iam saber. Se eu sou marxista, ou se eu sou bolsonarista, ou se eu sou fascista, ou mesmo altruísta. <laughs> Ai meu Deus, obrigado, Dai. O nome dele é Silvio Letárgico Cascavel. Eu li quatro vezes para ver essa história. Por que, que eu gostei desse daqui? Quando eu era mais novo, eu assistia muito o mundo de Bickman. Vocês lembram do mundo de Bickman? Eu vou pedir pro pessoal da, da, da edição colocar aqui ó, a Lisa. Vocês lembram da Lisa? Que ela fazia, era sempre que mandava as cartas lá para ele. Era sempre assim, era Maria Flor dos Campos Floridos. Vocês lembram dessa história assim? Foi eu lembrei aqui do mundo de Bickman, da Lisa lendo as cartas lá das perguntas pro mundo de Bickman quando eu vi Silvio Letárgico Cascavel. Essa música. Será que é o que eu estou pensando? Então vamos continuar com o Silvio Letargo. Kkkkkkkkkkkkkkk. Ele escreveu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kkk. Tá? É, só bagunça. Mais um idiota que odeia pobre. Pra mim, todos os ricos deveriam desaparecer deste mundo. Ah, sem deixar rastro. Você é ridículo. Sua família é ridícula. Seus amigos são ridículos. Vocês são todos. Ridículos. Muito ridículos. Sumam deste país e deixe que nós tomamos conta muito melhor do que vocês. É, Silvio Letárgico. Com toda essa letargia, eu não sei se você consegue <laughs> tomar conta de um país, né? Mas, é, muito menos com esse tipo de argumento que você usou. Mas, bacana, vamos lá, vamos falar. Minha família é ridícula, eu sou ridículo, meus amigos são ridículos, o mundo é ridículo, tudo é muito ridículo, menos você. Nascílio Letágico. Eu não entendi porque você quer que os ricos saiam do mundo e que deveriam desaparecer. Ou seja, você quer um mundo só com pobres? Acertou! Ah, miserável! É isso que você disse aqui, porque você falou que todos os ricos deveriam desaparecer. Tipo, puf, desapareceu. Né? Quando essas pessoas desaparecem, você acha que o dinheiro dessas pessoas vão fazer o quê? Se alguém desaparece do Brasil, você acha que ele vai deixar o dinheiro no Brasil? Olha, eu vou sair do país porque não estou feliz, não estou satisfeito, não gosto do que está acontecendo, eu vou sair, mas como eu sou muito legal, eu vou deixar todo o meu dinheiro aqui. Para que seja investido na economia brasileira. Não, essas pessoas vão pegar o dinheiro delas e sumir daí também. Então, o que, que vai acontecer? Se você acabar com todos os ricos do mundo, você vai acabar necessariamente com o dinheiro desses ricos também. Então, não adianta você pensar nessa, nesse raciocínio, porque não vai dar certo. E pior, ô Silvio Letárgico, você vai ter um outro problema. Porque geralmente, essas pessoas que são um pouco mais ricas, elas geram muitos empregos. E se essas pessoas saírem, acabou o emprego. Pelo amor de Deus, cara, é, é impressionante o grau de maldade que vocês têm. Se você acabou o emprego, você vai ficar desempregado? Bom, você é letárgico, né? Então, pode ser que você não fique tão triste se você perder o seu emprego. Mas outras pessoas vão ficar, então cuidado Silvio Letárgico de Cascavel, né? Se fosse no Bickman, seria uma carta do Silvio Letárgico do Mundo Preguiçoso, né? Mas bacana. Vamos lá, Silvio Boa sorte aí para você. Grande abraço a todos. Fiquem com Deus. Bom final de semana. Deixe aqui embaixo o seu comentário, por favor. Obrigado.